Oi pessoal, hoje eu vim mostrar para vocês essa cafeteira, ó, que eu comprei Delta Mini Cold. Você conhece essa cafeteira? Eu também não, então a gente vai conhecer ela junto. Vamos montar ela e fazer um cafezinho para ver se é bom o café dela. Então, ó, fica aí, já dá o seu joinha, fica até o final para você ver como funciona a Delta Mini Cold. Ela vem assim nessa caixa, vem também, ó, com certificado, garantia, né? Instrução de como usar. A gente já deu uma lida aqui, uma pré-lida. E olha aqui, ó, aqui também, ó, vem um cupom aqui que você ganha 30 cápsulas, mas tem que se inscrever lá no site deles, né? Legal, né? E aqui, ó, olha ela como ela é bonitona. Ó, vem com a proteção do plastiquinho, né? Se você quiser manter, né, no dia a dia pra não estragar, sei lá. Aí vem esse copo aqui, ó. Vou passar uma aguinha, né? Porque é novinho, é limpinho, né? Passar uma água. Vem bem fechadinho, ó, pra não perder a tampa. Já coloquei a água filtrada, né? Aqui, ó, tem um lugarzinho aqui atrás. Deixa eu virar ela pra vocês verem. Ó, precisa tirar essa pecinha, que é pra onde a água vai entrar, né? Aqui encaixa num buraquinho que tem aqui atrás, ó. Ela se encaixa quase que sozinha, tá vendo? Só olhar bem os negócios, né? E aqui, ó, aqui a gente coloca a cápsula. Eu não tenho certeza, mas eu acho, eu conheço algumas cafeteiras que não precisa tirar esse lacre, que ela mesmo fura, né? Mas essa eu acho que tem que tirar, porque olha como que é. Eu vou tirar, né? Encaixa ela aqui. Aí fecha, ó. Colocou, fecha, né? Aí, lá no manual dela tá falando que a gente tem que deixar ela passar as primeiras águas para limpar o recipiente por dentro, né? Porque nunca foi usado, né? Então pode ter algum pozinho, alguma coisa. Liga lá, ó, a tomadinha dele, né? O sensor dessa máquina de café, para ligar, ela é touch. Aí basta você apertar aqui, ó, esperar, e ela vai começar a piscar para você escolher o que você quer fazer aqui. Aí eu vou escolher um, sabe por quê? Porque precisa de lavar a máquina por dentro, né? Foi a primeira vez que a gente ligou ela, tá vendo como sai a fumacinha? Esquenta mesmo, viu? E essa água aí é só pra limpar ela por dentro, por isso que não tá saindo ainda o café. Ó, a água, saiu só a água mesmo, viu? Aí eu vou jogar fora essa água, tá lavadinho lá por dentro. Agora eu vou testar pra ver se sai o cafezinho. Vou pedir o café mais curtinho, expresso. Torcer pra ir. Ai! Eita, olha, Nossa. escuro, né? É expresso, escuro mesmo. Cafezinho! Yupi! Funcionou! Ei, não vou precisar voltar na loja para trocar. Cafezinho expresso coado. Agora a gente vai ver como que ele, se ele é gostoso mesmo, né? O café dessa cápsula. É uma delícia, viu? Café mesmo, bem intenso. Aí você escolhe, né? O suave, o intenso. Essas quantidades que tem aqui. Você gostou do vídeo? Compartilha ele, se inscreve no canal. Se você ainda não é inscrito, acione o sininho para receber todos os vídeos. Não esquece de dar o seu joinha, viu? Para nós é muito importante. Obrigado e até o próximo vídeo. Beijos, amigos. Tchau.